Então, pessoal, ó, tá dando uma chuva pequena aqui em Jamacaru. Jamacaru é um distrito do município de Missão Velha, aqui numa macro-região do Cariri, interior do Ceará. Tá uma chuvinha até boa aqui, graças a Deus. Hoje é dia 12 de janeiro de 2025. Ó, a hora aí pra vocês. 8h30. 8h30. Essa chuva maravilhosa aqui em Jamacaru. Chuva maravilhosa. Olha aí. Ali é o sopé da serra, Chapada do Arari, que vocês estão vendo aí na tela do vídeo, no centro. Tá boa a chuva, graças a Deus. Tá uma maravilha. Tchau.